Olá malta, sou a Sandra do Mil Estrelas no Colo e estou de volta para mais um vídeo de opinião. Este livro que eu vou falar hoje, A Nossa Forma de Crueldade, da Araminta Hall, foi um livro que eu li neste fim de semana, que acabou de passar, durante o dia 2 e 3 de Fevereiro. Basicamente li o livro em apenas umas horas, o que dá basicamente um dia, mas malta, que eu fiquei completamente obcecada por este livro. Antes de eu começar a falar do livro, vou ser a chata do costume e vou pedir ao pessoal para subscrever o canal se ainda não o fizeram. E então agora sim, eu vou começar a falar desta maravilha que aqui está. Malta, então, como é que este livrinho vem-me parar às mãos? Este livro vem-me parar às mãos através da Planeta. A Planeta enviou-me este livro sem eu estar à espera. Eu não estava a contar receber este livro. Aliás, confesso que o livro passou um bocado ao lado. Eu vi ele nas novidades, mas eu li a sinopse, mas confesso que não me chamou assim grande atenção, não fiquei assim muito interessada. Entretanto, foi quando eu recebi ele em casa da Planeta e li a sinopse, pronto, gostei bastante da capa, achei que era muito interessante. Depois, aqui atrás na capa, tinha um comentário que me chamou muito a atenção, da autora Gillian Flynn. Eu nunca li nenhum livro desta autora, mas tenho ouvido comentários muito positivos e, além disso, eu li o livro. Eu vi o filme e vi uma série adaptados dos livros dela e eu gostei bastante. E então, como ela fez este comentário aqui no livro, eu fiquei mais curiosa. O comentário é: um dos thrillers mais perturbadores que já li. Em suma, adorei do princípio ao fim. Arrepiante. Obviamente que a gente lê isto e chama logo a atenção, não é verdade? No entanto, eu já tenho este livro há alguns meses em casa, se calhar a 2 meses, penso, 2, 3 meses, já não tenho a certeza. E eu tinha combinado fazer esta leitura em conjunto com a Maria João Covas e com a Dora Marques, do canal Books and Movies. No entanto, a Maria João, entretanto, não conseguiu fazer a leitura connosco e eu li este livro durante este fim de semana com a Dora. E nós íamos lendo e íamos conversando as duas sobre o livro. Foi uma leitura em conjunto fantástica, gostei bastante. E então, de que é que fala este livro? É assim, eu não quero falar muito da história do livro porque eu fui completamente em branco para o livro, eu não sabia o que esperar, até porque a sinopse não revela, ela já revela algumas coisas, mas não revela muito, então eu também quero que quando vocês o leiam tenham a mesma experiência que eu tive, porque eu acho que assim será muito melhor. Então, basicamente, o que é que este livro nos fala? Este livro fala-nos do Mike e da Verity, que têm uma relação há 9 anos. O livro está dividido em 3 partes e na primeira parte nós começamos por ouvir o relato do Mike. Eles tinham uma relação, o Mike e a Verity tinham uma relação de há 9 anos. No entanto, eles separaram-se, eles terminaram a relação. A primeira parte do livro, na primeira parte do livro nós temos o relato do Mike. Temos o relato do Mike que nos conta como era esta relação com a Verity. Ele gostava, ele amava imenso, ele ama imenso a Verity e nós vamos, ele vai-nos contando, ele vai contando na primeira pessoa, ele vai falando desta relação, como é que começou, enfim, uma série de coisas que acontecem. Entretanto, na segunda parte, já vamos conhecendo também um pouco da Verity, vamos vendo mais falas dele com a Verity. E na terceira parte ainda acontece mais coisas. Só que eu não posso falar, eu estou aqui a me encabelar toda nesta opinião, porque eu não quero desvendar nada, verdade. Mas o que eu vos posso dizer e que está na sinopse é o seguinte: eles tinham esta relação de 9 anos. Entretanto, o que eu posso desvendar, é um pequeno spoiler, mas não é nada de especial, é que o Mike é um homem com 30 anos e que é um craque financeiro. Ele trabalha na banca, na Inglaterra, trabalha na banca e ele é um craque mesmo. Ele é feito-lhe uma proposta para ele ir trabalhar para os Estados Unidos para uma empresa lá da banca. E ele não quer ir porque a Verity arranjou um emprego fantástico. Ela trabalha na área da inteligência artificial numa empresa em Londres e ele não quer deixá-la, mas ela diz-lhe que é para ele ir porque vai ser um bom passo na carreira dele e ele vai ganhar muito dinheiro. E o Mike é uma pessoa ambiciosa a esse nível, a nível do dinheiro, a nível financeiro, e então ele vai.
Mas é quando ele vai que a relação de ambos começa a destrambelhar toda, começa a falhar. Então nós vamos vendo esta narrativa do Mike. O que eu vos posso dizer aqui é que depois eles terminam. O problema é que a Verity, para a Verity, esta relação termina, mas para o Mike esta relação não termina. O Mike e a Verity tinham um jogo que eles faziam quando eram um casal, e o Mike, na cabeça dele, ele continua neste jogo. E eu não posso desvendar mais. O que eu vos posso dizer é que eu fiquei completamente abismada com os sentimentos que este livro me fez sentir. Porquê? Porquê? Já vou explicar porquê. Na primeira parte, nós começamos a ver o relato do Mike e nós, pelo menos eu, é assim, eu penso que isto depois pode mudar de pessoa para pessoa, mas eu sou uma pessoa muito empática, eu sempre fui. Lembro-me de ser criança e sempre sentir muita empatia pelas outras pessoas. E ainda hoje é assim, tanto é que eu acho que eu choro tanto a ver filmes e a ler livros e quando eu estou a falar com pessoas e as pessoas começam a chorar, eu começo a chorar com elas e eu penso que é por causa desta característica minha, por eu ter uma tão grande empatia. E eu senti imensa empatia pelo Mike, nesta primeira parte, durante o relato do Mike. Eu senti imensa empatia por ele, meu Deus, coitadinho do Mike. E depois ele, na primeira parte, a autora faz uma coisa fenomenal que é, ela faz com que nós sintamos carinho e amor e, nos e que o leitor, pelo menos eu senti alguma paixão, uma apaixoneta aqui pelo Mike, porque ele é um personagem inteligente, cativante, bonito, ele sente uma grande paixão pela Verity, e então a gente acha aquilo um bocado. Pronto, a gente sente uma certa empatia por ele, e caramba, coitado, porque é que ele fez isso? Porque é que a Verity o largou? Porque é que isto aconteceu? E, enfim. Depois as coisas vão evoluindo, é claro. E depois o que é que acontece? Depois nós vamos para a segunda parte do livro. Na segunda parte do livro, nós já começamos a ver as coisas um bocadinho diferentes, mas afinal, o Mike parece que não está muito bem. O Mike não está muito bem. E a gente começa a ler, vamos lendo, opá, e o gajo fica completamente. O gajo está noutro mundo. Gente, o Mike está noutro mundo. Noutro mundo completamente à parte. E nós aqui já começamos a sentir outra coisa diferente. Pois nós aqui vamos conhecendo a parte da Verity, nós aqui já vamos sentindo empatia pela Verity, nós já vamos começando a sentir ansiedade, porque o que é que vai acontecer, mas onde é que isto vai bater, o que é que vai acontecer, quem é que sairá magoado desta relação, enfim, uma série de coisas. Entretanto, vamos para a terceira parte. Na terceira parte, pessoal, eu digo-vos, eu senti uma raiva, vocês não têm noção. Eu senti na terceira parte do livro, eu senti imensa raiva, imensa, imensa raiva. Este livro é fenomenal para mim, é maravilhoso. Na terceira parte do livro, eu queria jogar o livro contra a parede, eu queria gritar, eu queria praguejar, eu queria agarrar no pescoço do Mike e torcê-lo e esfolá-lo vivo, porque eu fiquei-lhe com uma raiva, vocês não estão a ver. A sério, gente. Além disso, este livro levanta muitas questões a nível das relações amorosas, a nível das doenças mentais, a nível do papel das mulheres na sociedade. Fala também de como os homens são vistos pela sociedade e de como as mulheres são vistas pela sociedade. Enfim, levanta uma série de questões. Mesmo uma série de questões. Para mim, este livro é brilhante. Eu dei-lhe 4 estrelas e meia. Só não lhe dei 5. Eu só não lhe dei 5 estrelas porque eu, no final, eu fiquei com raiva e eu não queria aquele final. Fiquei muito. Mas eu acho que o final está brilhante, gente. O final está fantástico. Eu nunca. Eu fiquei muito surpreendida. Eu não estava à espera nada mesmo daquele final. Mas eu fiquei com muita raiva. Eu dei 4 estrelas e meia. Não sei muito bem. Se calhar. Porque é que não dei as 5 estrelas? Não sei explicar bem. Se calhar porque durante a leitura eu estava a comparar o livro com outros que já li. Mas, malta, a sério, este livro é maravilhoso. Este livro foi daqueles que saiu, que passou completamente ao lado. Eu não ouvi muita gente a falar deste livro nas redes sociais, mas este é daqueles livros que devia estar envolto numa grande campanha de marketing, porque valia mesmo a pena. O livro é maravilhoso, a sério. Eu achei ele fantástico mesmo. Isto foi uma excelente estreia agora para o mês de fevereiro. Eu adorei.
porque este livro fez-me sentir imensas emoções, raiva, empatia, amor, paixão. Fiquei extremamente triste em algumas situações, fiquei com muita raiva noutras. Sei lá, a sério, pessoal, este livro é muito, muito bom. Muito, muito, muito bom. E eu super, hiper recomendo. O livro é fantástico e eu só tenho pena que ele não tenha sido feito mais, que não lhe tenha sido feita mais publicidade, porque de facto ele merecia. É um livro fenomenal, mesmo, muito bom, super, super recomendo. Boa, planeta, boa aposta. Beijocas e até ao próximo vídeo. Tchau!